Um abraço para você de Sete Lagoas e de toda a região. É sexta-feira, 14 de janeiro de 2022. Nós estamos aqui na redação da Rádio Eldorado de Sete Lagoas, ainda fazendo o tempo esportivo em sistema online. Vamos juntos, parceria da TV Sete Lagoas, site setelagoas.com.br. Uma sexta-feira especial, o Atlético anunciou ontem o seu novo treinador. Nós temos notícias também do Cruzeiro, que está aí na pré-temporada. Aliás, o Cruzeiro ontem avançou na Copa São Paulo também, só Cruzeiro e América seguem na competição. Vem aí os confrontos das oitavas de final da Copa Eldorado Elétrica Norte. Gente, essa Copa Eldorado vai ser uma loucura no final de semana, jogos espetaculares, vários clássicos, e a gente vai abordar aqui. E temos hoje no Tempo Esportivo dois convidados muito especiais. Um deles está conosco toda sexta-feira, meu amigo Renato Fonseca, está sempre conosco, é o nosso convidado, mas hoje ele trouxe também uma outra convidada. E eu vou deixar para que o próprio Renato faça a apresentação. Um abraço, meu querido. Prazer recebido. Um abraço, Álvaro. Prazer, meu amigo. Falando com você, primeira vez em 2022, né? O ano tira 120 dias de férias. Chegou. Isso aí. Chegou e a coisa no vídeo já tá pegando. Tá pouco mutuado aí, né? Mas é assim mesmo. Ô, Álvaro, prazer. Eu imagino. Uma loucura aqui, viu, meu? Mas vai dar certo, mas vamos chegar lá. Eu vou dar uma passada aí. Aqui, ô Álvaro, grande abraço, prazer falar com você, quem nos assiste nessa sexta-feira, mais uma vez. E vamos falar de vários assuntos, como você disse, Copa Eldorado, tá voltando, se as chuvas deixarem, né? Atlético, Cruzeiro, América. E com a nossa convidada especial, a Luana, vou apresentar daqui a pouco. Né, que está aqui de passagem, está de férias também. Daqui a pouco começa a batalha, começa o ano novamente. Né, a Luana, que é jogadora de vôlei. E nós vamos falar sobre isso daqui a pouco. Grande abraço e daqui a pouco falando. Bacana, bacana, Renato. Vamos fazer o seguinte, eu vou chamar um intervalo. Daqui a pouquinho você vai conversar com a nossa convidada aí. E a gente vai tocar o Tempo Esportivo de hoje. Sempre ao vivo, às 11 da manhã, com reprise às 7 da noite. Segura aí que a gente volta já. O Posto Castelo e o Posto Expresso têm um atendimento diferenciado, porque trabalham com profissionais qualificados e bem treinados para melhor lhe atender. O combustível é testado e aprovado pela Petrobras. Contamos com ducha automotiva e um moderno processo para troca de óleo e verificação de vários itens de segurança do seu veículo. Aproveite também a variedade e as promoções das nossas lojas de conveniência. Acumule pontos no Premia e participe das promoções. Toda vez que você abastece nos nossos postos, pode desfrutar de diversos benefícios, que vão desde descontos de produtos no nosso site até a chance de faturar vales combustíveis. Posto Castelo, Avenida Marechal Castelo Branco, 1300, em Sete Lagoas. Posto Expresso, Rua Eduardo Alves Ferreira, 40, próximo à Escola do César. Que eu comecei na Wizard, meu perfil tá bombando. Outro dia eu postei sobre a inteligência artificial que corrige a pronúncia e ganha um montão de like. Aí eu postei que a Wizard tem lição pro comando de voz e choveu o comentário. Mas sobre o foto tradutor eu não vou postar não. Porque aí vai encher de seguidor, hashtag, fã clube. E se tem uma coisa que eu não tô afim é de perder minha privacidade. Tudo tem um limite, né?
Inovação dentro e fora da sala de aula e todo o conhecimento da maior rede de idiomas do mundo só podia ser o Wizard. Conheça a APAI de Sete Lagoas. A APAI é uma instituição filantrópica, sem fins lucrativos, que atende atualmente a 687 assistidos com deficiência intelectual, múltipla e física. A instituição abrange, além da cidade de Sete Lagoas, mais 23 municípios no entorno. Temos 3 setores de atendimento: saúde, educação e assistência social. Os nossos recursos são escassos e, para que a APAI possa manter seus projetos, precisamos contar com o apoio da sociedade. Para fazer sua doação, entre em contato conosco através do nosso WhatsApp 319-9749-6873. Conheça um pouco mais sobre a APAI de Sete Lagoas. Acompanhe a instituição nas redes sociais. Um grande abraço de todos da família paiana. Essa é uma convocação. O mosquito Aedes aegypti está pegando. Não é que isso pareça uma guerra, isso é uma guerra. Uma guerra que já fez milhares de famílias perderem parentes queridos. Uma guerra que já comprometeu o futuro de muitas crianças. O maior desafio não é a água parada, é você ficar parado. Porque todo dia é dia de eliminar focos do mosquito. E você, já combateu o mosquito hoje? Proteja a sua família. Renatão, tudo bem aí, meu amigo? Apresente a nossa convidada de hoje, Renato. Mais uma vez, um abraço para vocês. Tudo tranquilo, um abraço para você também. Só confirmar que você me ouve, está me ouvindo bem, meu amigo? Tranquilamente. Então, beleza. A gente está aqui, Álvaro, com a Luana. É um prazer receber a Luana aqui. E ela já estava me devendo essa visita. Ele já tinha convidado e acabou indo embora. Ela tocando em Belo Horizonte, agora mora em São Paulo. Já é atleta de categoria da base, da seleção, da nossa seleção brasileira. E se Deus quiser, vai longe, a gente vai ver do ano. Mas eu vou fazer uma pergunta para ela e deixar ela mesmo conduzir, ela falar. Luana, primeiro, um prazer estar te recebendo hoje. Quantos anos você tem? Como você começou? O que você faz hoje, ontem, tanto morando? Fala para a gente. Olá, primeiramente, bom dia. Está dando para ouvir direitinho? Tranquilamente, fique à vontade, é um prazer recebê-la aqui no Tempo Esportivo. Obrigada. Então, eu tenho 18 anos, comecei a jogar com 12 para 13, mudei para BH, sou daqui de Sete Lagoas, mudei para BH com 12 para 13 anos, em 2016. Então, comecei a jogar lá. Meu primeiro time foi o Olímpico Clube, fiquei lá por 2 anos. E logo depois tive proposta para ir para o SESI de São Paulo, que mudou para Bauru. Então eu mudei para lá, fiquei lá por 3 anos. Já no ano passado eu encerrei meu contrato, estou mudando de time novamente, para São Paulo Central, jogar no Pinheiro. Então vou seguir essa temporada lá e continuar os trabalhos. Sempre uma curiosidade, viu, Renato? Vou passar a pergunta para ela. Que ela é muito jovem, né? Apenas 18 anos, e a gente vê que ela é super desinibida, né? Uma maturidade já até muito acima da idade, né? Como é que é essa questão aí? Você vai jogar, e aí a família, os estudos, como é que você concilia tudo isso? Porque você está numa fase ainda de estudar, de fazer uma série de coisas. Sim, exato. Quando eu mudei para Belo Horizonte, eu me matriculei em uma escola lá para terminar o ensino fundamental. Terminei lá no 9º ano. Quando eu fui para São Paulo, mudei para Bauru, eu fiz o ensino médio lá, terminei ano passado o ensino médio. Estou conciliando com a correria dos treinos e tudo mais, mas tem que dar um jeito. A maioria dos times exige muito nota boa em escola, faculdade, etc. Aí, esse ano, eu já estou matriculada em uma faculdade
Não vou fazer como área muito a ver do esporte, porque a educação, mas engloba muita coisa. Então, eles cobram, exigem isso da gente, é uma correria. Mas a gente vai levando, né? É o sonho de ir na terra, tem que ter uma formação e tudo mais. Então, vai ficando dando esse jeitinho aí, da correria. Você é natural aqui mesmo, Sete Lagoas, né? Parece que sua mãe até é colega de trabalho do nosso Renato, é isso mesmo? Isso. Minha mãe é enfermeira, trabalha aqui com ele. Já tomei muito injeção, pai. Ô, Renato, bacana demais, né? A gente ter atletas jovens assim, né? E já com essa disposição, com essa garra, porque não é fácil não, viu, gente? Às vezes a gente vê um atleta, né? Eu ouço, a gente fala uma parte do tempo de futebol, né? Lógico, vôlei, basquete, também são modalidades extraordinárias, mas o futebol acaba sendo o carro-chefe. E muita gente fala assim, ah, meu menino mesmo, tem dois garotos, eles sempre falam assim, ah, meu sonho é ser jogador de futebol, vou ser famoso, vou ganhar muito dinheiro, vou jogar no Barcelona. Essa turma, gente, que chega lá no Barcelona, no Bayern de Munique, no Real Madrid, ou mesmo aqui no Atlético, no Cruzeiro, no América, no Democrata de Sete Lagoas, essa turma, ela é 0,0001% de todo mundo que tenta. Então, isso que a gente, esse testemunho que a gente está vendo aqui é de uma promissora atleta que está começando a carreira. É muito fácil você ver a Sheila ganhando medalha olímpica, né? Aquela geração antiga lá, Márcia Fu, Jaqueline Sandra no vôlei de praia, ali já são atletas consagrados. O início é muito difícil, né? Eu queria que vocês falassem sobre isso. O Álvaro, só completando o que você disse, como você disse dos meninos aí, que hoje só jogar no Barcelona, no Real Madrid, o chegar lá é muito difícil, é muito complicado. Nós estamos vendo aí agora, não sei se você vai falar no decorrer do programa, está tendo Copa São Paulo de junho. Quantos jogadores, quantos bons jogadores que disputam a Copa São Paulo com grandes times e acabam não dando certo, acabam parando no meio do caminho. Então, é muito trabalho, é muito sacrifício. E aí eu uni o talento com a força de vontade, né, para dar certo, e está no caminho. E entrando nesse assunto do voleibol, né, falando com a Luana, está no caminho certo, né, e isso envolve uma série de coisas. Estrutura familiar, estudo, né, parte física, emocional, tem uma série de coisas que, graças a Deus, está dando certo. Como ela disse, a Tânia Pinheiro, sabe, o estado do profissional do Pinheiro, nada mais nada menos que Zé Roberto, né, Zé Roberto Guimarães. Então, está no caminho e a gente só deseja forte sucesso para ela, mas não é fácil, não. A caminhada não é fácil, a jornada de treinamento, dia a dia, vou deixar ela falar. Como é que é lá do ano em São Paulo? É complicado, né? A gente vive na correria. Como agora a gente já, eu já estou entrando na categoria que não tem muitas meninas que estudam, tipo, escola mais, né? A maioria já faz faculdade ou vai começar a fazer. Então, assim, os técnicos percebem que a gente consegue treinar dois períodos por dia, 30 minutos na tarde, à noite, faz academia, né? Tem acompanhamento profissional, psicológico, enfim, porque tudo isso também é necessário. Né? Essa parte técnica com bola, parte técnica, tem muita coisa que envolve ali. Então a gente faz assim nessa correria, nesse dia a dia, é muito puxado, né? São treinos pesados, principalmente pré-temporada. A gente dá o máximo ali e vai indo, assim, é uma correria sem dedicação também. Realmente é uma. É um desafio muito grande. Ô, Renatão, segura aí, eu preciso falar aqui do supermercado Santo Antônio. Rapaz, eu recebi umas ofertas aqui do supermercado Santo Antônio, que é um negócio fantástico, hein? No supermercado Santo Antônio, você compra e pode pagar suas compras em até duas vezes nos cartões de crédito sem juros. É uma coisa incrível, viu? No Santo Antônio também você pode pagar um cheque pré-datado em até 35 dias. É isso aí. Olha,
Tem oferta de cerveja, de Heineken, de Kaiser, de refrigerante, Coca-Cola, de Fanta, de cesta básica, de carnes. Visite o supermercado Santo Antônio e aproveite. No supermercado Santo Antônio, você sempre ganha. Ei, garoto! Ô, Renato Fonseca, aproveitando aqui, né, que a gente estava falando de vôlei, das questões locais, uma notícia do nosso Democrata de Sete Lagoas, aí falando agora de Campeonato Mineiro do Módulo 2, a Federação Mineira de Futebol confirmou o início do Módulo 2 para 19 de março. Ano passado foi no segundo semestre, agora vai ser em março. Calendário muito apertado, é ano de Copa do Mundo, em novembro tem que acabar tudo. E eu estou aqui pensando como é que deve estar a cabeça do Renato Paiva, da diretoria do Democrata. Estamos há 2 meses praticamente o Módulo 2, tem que arrumar recurso e tem que montar time bom, porque o Módulo 2 vai ser pesado, né, Renato? Complicado, complicadíssimo, Alvo, porque ano passado começou no segundo semestre. Esse ano eu acho errado, porque se tudo divisão não interfere em nada. Então eu poderia deixar acabar a primeira divisão, acabar a Série A. Então, o Marco já está aí, batendo a porta. Tá? Arrumar dinheiro, montar um time bom, como eu já disse aqui. Se não montar um time competitivo, se não brigar lá em cima, primeiro, segundo colocado, é muito difícil, são 2 vagas só. Complicadíssimo. E uma Série B, mesma coisa. Com o Tupi, com o Guarani, é o Democrata, é o Pouso Alegre. Então, equipes pesadas que vão montar boas vezes com o time. E o nosso Democrata está aí. Rezar para o presidente Renato Paiva, né, montar uma boa equipe, fazer um bom trabalho, a gente sabe o que faz. O complicado é a parte financeira. No interior, montar equipe no interior é muito complicado. Precisa de ajuda, conta para você. Então, por exemplo, tudo é certo, nossa vontade. Muito bem. Vamos fazer o seguinte. Ela é Luana, né? Isso. Luana, você pode continuar conosco? Já tem que se despedir? Como é que está seu horário aí? Não, posso continuar. Esperando a ajuda. Muito bem. Ô, Renato, eu tenho aqui os jogos das oitavas de final da 29ª Copa Eldorado Elétrica Norte, né? Oitavas de final que vão acontecer neste final de semana. Campo do Curitiba, sábado, Ideal e Serra Verde. Aliás, vamos fazer diferente, Renato. Eu vou falar os jogos aqui. E gostaria que você comentasse, se você quiser indicar algum favorito ou não. Fique à vontade. Você acompanhou alguns jogos, eu acho que você tem condição de opinar aqui em algumas partidas. Lembrando, gente, que são confrontos eliminatórios. Quem ganhou avança para as quartas de final. E o jogo que terminar empatado, depois dos 90 minutos, a decisão da vaga vai para os pênaltis. 4 jogos no sábado à tarde e outros 4 no domingo pela manhã. Então a rodada começa, Renato, nesse sábado, Campo do Curitiba, 1:30 da tarde, Ideal e Serra Verde. O que, que dá para falar, Renato? E depois tem Montreal e Independente de Pompeu. E essa rodada dupla aí, Renato? Pobre rodada que eu estarei lá. Estarei no Campo do Curitiba com a Rádio Dourada. E eu já estou deixando bem claro aqui. Não é porque eu vou falar que pode ser um time que curti, o outro não. Não estou torcendo para ninguém. Estou apoiando ninguém. É o que a gente viu ao longo dessa primeira fase. Então, o Ideal em Serra Verde é o favorito. O Ideal é um time que treina, tem seu campo, é quase um semi-profissional, inverte. Eu vi 2 jogos do Ideal nessa primeira fase. Para mim, o Ideal é favorito. Montreal e Independente de Montreal. Difícil, né? Mais equilibrado. Um time do Montreal também. Um jogo Independente de Montreal. Eu sei que eles estão bem com dificuldade aí, com as chuvas, que até de locomover, né, na rede Pompeu para cá, né, se vão, vai ter o jogo ou não, a gente não sabe, mas mais equilibrado do alto, então, 50-50 aí, equilibrado esse confronto. Também no sábado à tarde, Arena Cooper Líder, Campo do Capo, onde nós estivemos lá agora pela manhã, inclusive. Pessoal da prefeitura, da Codezel, fez uma limpeza, um corte lá, ficou bacana.
Claro que ainda tem que fazer a marcação no campo, mas acho que vai dar para ter bons jogos lá nesse sábado. 1:30, o Reitran, atual campeão, contra a FP Cooperlíder, capitaneada pelo nosso companheiro aqui de programa, Edmilson Polêmico Assis Sorresto. E depois, 3:30, CAP e Curitiba. E esses dois jogos aí, Renan? Meu amigo Edmilson Sorresto, que não fique com raiva de mim, fez a poder mais comigo, quando o Flamengo perde. Eu estou de olho mesmo. Mas a Reitran é favorita, é o último campeão, montou de massa, não veio com brincadeira, não, está buscando ao título, buscar o título do campeonato. Então, pelo que nós vimos, até pelos confrontos entre Reitran e os jogos da primeira fase, a Reitran é favorita. Agora, o segundo jogo, CAP, Curitiba, classe, Pedreira, não tem nem como, ainda mais jogo que é mata, um jogo só, perdeu, tá fora, é aquele jogo de quem é amigo. Então, toda atenção aos dois times, jogaço, CAP e Curitiba, isso aí todos nós que temos. Então, a favorito, o que passar aí é candidato a chegar na final. Bom, vamos então para os jogos de domingo. Domingo os jogos serão na parte da manhã. Campo do Serrinha, 8:15 da manhã. Garimpeiro União do Morro contra Hidralminas Águia Esporte, lá da Cidade de Deus. Um leve favoritismo para o Garimpeiro. Assisti um jogo dele também na primeira fase. Não conheço, só por informação. A equipe do Hidralminas, mas a equipe do Garimpeiro é a favorita da vaga. Muito bem. Ainda no campo do Serrinha, o Renato, domingo às 10:15, fechando, né, a rodada dupla, Líder Automóveis e Seguros Lontra contra o time lá do Jean, lá do Bairro Progresso. Express Progressidão. Mais equilibrado. São equipes medianas, né, que fizeram a primeira fase regular. Né, e acho o confronto mais equilibrado também. Então não dá para falar favoritismo, não. É equilibrado. Fechando as oitavas de final, domingo teremos rodada dupla no Campo Ideal. Campo Ideal, gente, bom dizer, vai sediar as partidas das semifinais e a grande decisão, que está marcada para o dia 30 de janeiro, se o tempo continuar firme, né, a gente seguir as rodadas, 30 de janeiro, finalíssima, Campo Ideal. Mas domingo teremos, às 8:15 da manhã, Industrial e Amigos do Santo André, enfrentando o Santa Rosa, e às 10:15, Corinthians contra MF Amigos. Renatão. Dois jogos, vou falar dos dois da mesma coisa. Eu falei das equipes medianas, que tiveram a primeira fase regular, depois do jogo aí, da coisa. E o segundo, que é a Amigos, eu falo as mesmas palavras de Carlos Curitiba. MF Amigos e Corinthians. Jogão, jogo bom. Os melhores jogos dessa fase, dessa rodada agora. Você curte futebol? Nós estamos aqui falando de futebol, futebol amador, 8 jogos, final de semana, e Copa São Paulo, vamos falar daqui a pouco, e dia 25, começa o Campeonato Mineiro. Você podia revelar aí, né, o time que você gosta, que você torce, e se você curte, né, futebol? Então, eu não tenho um time definido, eu acompanho o Atlético. Acompanho às vezes os menores times também. Não acompanho muito, mas na medida do possível eu gosto. Eu acho, adoro ver seleção jogando, mas assim, eu sou uma coisa mais leiga, sabe? Não sou tão por dentro, mas à medida que eu posso, eu vejo sim, eu acompanho, entendo algumas coisas ali. O forte é o vôlei, né? Mas o futebol entra ali um pouquinho. O Renato, fica sempre a dúvida, né? Porque, por exemplo, o Cruzeiro tem um time muito forte no vôlei, né? Que é o Sada Cruzeiro, multicampeão. Então, geralmente a galera do vôlei
tende a gostar do Cruzeiro. Mas pelo sorriso da Luana, eu fico imaginando que ela é atleticana. Destrincha aí, Renan. Eu vou apresentar ela no time do Rio de Janeiro. Ai! Eu vou apresentar ela no time vermelho e preto, ainda mais pra adorar. É, o futebol é um negócio danado, viu? É difícil, realmente. Mas, ô Luana, eu acho que você que tá certa, viu? Porque quando a gente toma partido, a pressão é grande. É, tem. Minha família inteira é atleticana, assim, tem um daqui e um dali que são cruzeirenses, na maioria atleticana. Mas o Cruzeiro eu acompanho mais pelo fato de ter o time de vôlei, né? Então, assim, eu tenho mais contato. Mas fica ali no meio. É, sua família, a maioria atleticana, deve ter sido um Natal fantástico, né, gente? Para os cruzeirenses deve ter sido uma coisa tranquila, né, Renato? Final de ano, né? Está sendo. Temos 3 anos que está sendo tranquilo. O lado do Cruzeiro. Muito bem. Gente, eu preciso fazer um intervalo. Na volta nós vamos destacar aí as últimas de Atlético e Cruzeiro. Vamos conversar mais com a Luana. Luana é jogadora de vôlei, hein? Jogadora de vôlei. E tá começando muito bem a carreira. Segura aí que a gente volta já. O Posto Castelo e o Posto Expresso têm um atendimento diferenciado, porque trabalham com profissionais qualificados e bem treinados para melhor lhe atender. O combustível é testado e aprovado pela Petrobras. Contamos com ducha automotiva e um moderno processo para troca de óleo e verificação de vários itens de segurança do seu veículo. Aproveite também a variedade e as promoções das nossas lojas de conveniência. Acumule pontos no Premia e participe das promoções. Toda vez que você abastece nos nossos postos, pode desfrutar de diversos benefícios, que vão desde descontos de produtos no nosso site até a chance de faturar vales combustíveis. Posto Castelo, Avenida Marechal Castelo Branco, 1300, em Sete Lagoas. Posto Expresso, Rua Eduardo Alves Ferreira, 40, próximo à Escola do César. No Hospital Nossa Senhora das Graças, mais de 70% de todos os atendimentos são voltados para pacientes do SUS. Só para se ter uma ideia da grandeza do Hospital Nossa Senhora das Graças, todos os anos são realizadas aqui uma média de 7 mil cirurgias em mais de 20 especialidades. E esse número é ainda maior quando consideramos as internações, os atendimentos de urgência e os ambulatoriais. O hospital está equipado com modernos leitos de UTI adulto, pediátrico e neonatal. É também no Nossa Senhora das Graças que funciona o serviço de hemodiálise. Mais de 28 mil sessões são realizadas por ano e mais de 95% dos pacientes também não têm plano de saúde. É, só quem precisa ou já precisou ser atendido aqui vai entender o que eu estou dizendo. E você? Vai esperar precisar de atendimento para ajudar? Ou vai começar a fazer a sua parte agora? A dengue mata se você não se cuidar. Por isso, dentro de casa, a responsabilidade de acabar com o perigo é sua. Recolha todo o lixo e entulho e lembre-se,
Eliminar os focos de água parada é manter a dengue longe da sua família. Caso tenha sintomas como febre alta, dor de cabeça e também nos músculos, nas articulações e atrás dos olhos, além de coceira, prostração e manchas vermelhas pelo corpo, mantenha-se hidratado e dirija-se ao posto de saúde mais próximo. Prefeitura de Sete Lagoas. Nós estamos de volta, hein, gente? Estamos ao vivo. Manda um abraço aqui pro Rodinho, Rodinho do CAP. Ô, gente, esse Rodinho anda fazendo tanta fake news com meu nome aí nos grupos, hein? Tá assistindo o programa aí. E falou com o Renato pra ele não ter dúvida, não, que o CAP é favorito, viu? Tá mandando um recado pro Renato Fonseca aí. Eu espero. É verdade. Ô, gente... Para viver com mais saúde e viver, alimentar-se bem, você deve adquirir os produtos do Sacolão Center. É uma promoção atrás da outra, hein? Frutas, verduras e legumes com os melhores preços de Sete Lagoas e região estão lá no Sacolão Center, ali na Avenida Raquel Teixeira Viana, em frente ao Hospital Municipal. Ah, maravilha, né, rapaz? Olha aqui, ó, abóbora muranga, repolho, chuchu, chuchu com a carne moída, isso é fantástico. R$ 1,98 o quilo. Melancia, R$ 2,48. Cebola miúda e banana caturra, R$ 2,98. Lembrando que você pode pagar no cartão de crédito e tem teleentrega também, tá? Você pode fazer o seu pedido e receber aí em qualquer região de Sete Lagoas. Teleentrega do Sacolão Center é um negócio simplesmente espetacular. Ô, Renatão, você gostaria de conversar mais com a Luana, de fazer mais alguma pergunta, falar um pouco mais sobre o voleibol? Fique à vontade aí, vamos aproveitar a presença da nossa convidada especial desta sexta-feira. Ô, Álvaro, só pedir a Luana para falar para a gente. Ela já falou o passo a passo dela, saindo de Belo Horizonte, do Olímpico para São Paulo, e conquistas, o que ela já disputou, e o que ela já ganhou, tanto aqui em Belo Horizonte quanto no SESI, que agora está no Pinheiro e vai ganhar mais. Mas o que você já jogou, o que você já disputou, Luana? E seleção também. Então, aqui em BH eu disputava campeonatos metropolitanos, estaduais, já fui campeã, já fiquei em segundo, já fiquei em terceiro. Então, era campeonatos muito, muito bons, assim, de viagem, campeonatos que duram um ano inteiro. Em São Paulo, eu fui bicampeã praticamente invicta. A gente perdeu, em 2019, a gente perdeu apenas um jogo. E em 2020, nós fomos invictas realmente. E ano passado, nós ficamos em segundo lugar, né? Pelo SESI, isso do Campeonato Paulista. Em 2019, a gente disputou um campeonato chamado Taça Paraná, né? Lá no Paraná. Então, nós ficamos em segundo lugar também, um campeonato muito bom, muito forte. Aqui em BH, eu disputava muitos campeonatos. Um deles chamava CBI. Na verdade, ainda tem ele, só que eu não disputo mais por causa da minha categoria, né? Ele tem apenas duas categorias e são mais novas. Quando eu tinha idade para disputá-los. Então, já fiquei em boas colocações também. Em 2019, eu tive minha primeira convocação para a seleção, né? Em 2019, 2020... Acabou que não teve a convocação, mas a gente não se apresentou pelo fato da pandemia ter começado, né, perto das datas ali, então, tipo, eles cancelaram. Ano passado teve também, no começo do ano, período de treinamento e tudo mais. Esse ano veio o campeonato, né, quem sabe, vem o campeonato aí mais ou menos no meio do ano. Não é todo ano que tem o campeonato da minha categoria. Então, mas a gente está trabalhando aí para chegar nesse campeonato da melhor forma possível. Isso aí. Eu tô gostando de ver que se der alguma coisa errada no vôlei, ela já vai virar comentarista. Não tem que ficar. Para ela ir para falar de esporte especializado e pronto, acabou. Obrigado. E falava comigo e tinha vergonha. Aí, ó, fala tranquilo. Já era para ter feito esse programa ano passado. Tava me enrolando. Peguei ela aqui hoje. Veio aqui fazendo o que sabe. Muito bom, muito bom.
Ô, Renato, eu vou chamar aqui uma... A gente precisa abrir espaço aqui para uma informação do Galo, né? Ontem teve uma entrevista coletiva do presidente Sérgio Coelho, do diretor de futebol Rodrigo Caetano. A gente vai exibir um trechinho dessa entrevista. Dentre outras coisas, foi anunciada a chegada do técnico argentino Antônio Mohamed, o El Turco, de 51 anos, já assinou o contrato e vai comandar o Galo em 2022. Vamos ouvir a entrevista e depois eu quero ouvir a sua opinião sobre a chegada desse treinador argentino. Roda aí! Me solidarizar também com todas as vítimas aqui do Estado, já que com muita honra, né, eu me tornei cidadão belo-horizontino, então assim, me sinto parte de tudo isso, e tanto na alegria como nessa tristeza, e que todos nós, cidadãos aqui de Minas e fora também, possamos auxiliar dentro das nossas condições. Dito isso, férias nunca, né? Infelizmente na minha função, já se vão 19 anos sem férias. Então, assim, é um momento que todo mundo descansa, que a gente trabalha mais. Mas se for para terminar a temporada de 2022, como foi o final de 2021, está tudo certo, não tem problema nenhum. Legal, eu estou fazendo essa brincadeira das férias com o Rodrigo, porque acho que vale a pena contar, viu, Rodrigo? Logo depois do final da temporada do ano passado, o Rodrigo disse que tiraria 5 dias de férias. E ao cabo dos 5 dias, ele disse que não conseguiu ficar nem 2 dias descansando. Futebol realmente é um negócio que não dá sossego, né? E vocês, do futebol, juntamente com o presidente Sérgio Coelho, o vice-presidente Zé Murilo e também os 4Rs, trabalharam intensamente, eu os acompanhei nesse início de ano. Quero, antes da gente começar o nosso papo, Rodrigo, te parabenizar pelas conquistas de 21, já que a gente não teve uma outra oportunidade no ano passado de, junto ao nosso torcedor, falar dessas conquistas. Eu sei que tem muito do seu dedo, do seu talento, da sua garra nessas conquistas. Em nome de toda a diretoria e da massa, eu quero parabenizá-lo por tudo que alcançamos juntos. Alcançamos juntos. Não, eu agradeço, mas esse mérito não é meu, não. Meu trabalho é simplesmente tentar proporcionar as melhores condições para que todos os profissionais, que são protagonistas mesmo, né? Os atletas e comissão técnica, possam aí realmente representar o Galo como eles fizeram durante todo o ano de 2021. E estendendo, eu acho que os parabéns e esse muito obrigado a todos eles, né? Todos os atletas que estiveram conosco e a comissão técnica, principalmente, que esteve conosco e que tenho absoluta certeza que vai deixar saudade aqui. Mas, enfim, nós temos que olhar para a próxima temporada e trabalhar para que ela possa, se Deus quiser, se repetir agora em 22. Então vamos falar de futebol? Vamos lá. Bom, eu quero começar tratando, para a gente ir direto ao ponto. Afinal de contas, o torcedor está ansioso, Rodrigo, esse tempo todo aí, quer ter notícia, né? E nós anunciamos recentemente algumas contratações. A primeira delas foi a do Ademir, um atacante já conhecido do torcedor, uma das revelações do Campeonato Brasileiro do ano passado pelo América Mineiro, e que sobre quem nós temos grandes expectativas. Eu queria que você contasse um pouquinho da chegada do Ademir, como é que foi esse processo aí da contratação dele. Olha, André, assim, nossa ideia sempre é mapear o mercado, estar atentos a boas oportunidades, sempre pelo menor custo. Então, quando nós ficamos sabendo, né, que o Ademir não ia renovar com o nosso co-irmão, nós, na verdade, propusemos um acordo para ele, da vinda dele ao Galo, e tanto ele como seu agente entenderam que realmente seria o melhor caminho. E respeitando todo o regramento que a FIFA exige, nós também notificamos o América, nesse caso, clube o qual nós temos grandes amigos e o maior respeito por todos eles. E tudo foi feito dentro da lisura e da transparência que pauta essa gestão. A gente espera aí que já na apresentação de todos eles na segunda-feira, o Ademir se sinta cada vez mais em casa e possa reeditar gols e jogadas, como ele fez durante todo o... Muito bem, estamos
atentos a tudo que está acontecendo. Segunda-feira começa a pré-temporada do Atlético. O Antônio Mohamed, ô Renato, tem um currículo assim, bastante vitorioso, tanto na Argentina quanto no México. Inclusive, ele ganhou o Campeonato Mexicano, a Copa do México, ganhou a Copa dos Campeões lá da CONCACAF, que seria a nossa Copa Libertadores aqui. Já ganhou Copa Sul-Americana, já ganhou torneio Abertura na Argentina. Ele é um treinador bastante intenso, né? O que a gente tem observado, lido e assistido. Ele lembra um pouco o estilo do Sampaoli. Tomara que ele não desfaça o equilíbrio defensivo do time, né, que o Cuca conseguiu fazer. Agora, eu acho que só o tempo para dizer, né, se foi uma contratação acertada ou não. Agora, esse moço aí, você deve ter visto nas redes sociais um vídeo, uma preleção lá no vestiário, ano passado, o preparador, lá o auxiliar do Atlético estava falando alguma coisa no vestiário, e o Diego Costa ficou zombando, rindo. Com esse homem aí, esse jogador zombar, toma tapa, toma chute, tira o jogador do vestiário. Esse homem é louco. Esse homem é louco, Renato Fonseca. Ele não tem limite. Então é o seguinte, ou o Atlético vai ganhar tudo, ou ele não vai durar 30 dias, porque ele não tem meio termo não, viu, Renato? O Antônio Mohamed, né, chamado Turco, fazer um bom trabalho, porque o grupo que eu tenho na mão, o grupo que o Atlético tem hoje, não é competitivo. Eu falo nem no Brasil, não. Na América do Sul não tem. Então, um grupo que se ajuda, é tão talentoso, é tão bom esse tipo de Atlético, do jeito da forma que terminou ano passado, que basta o treinador fazer alguns ajustes, alguns encaixes. Ele perdeu o Júnior Alonso, o zagueiro foi embora, então vai ter que arrumar essa defesa aí. Mas basta, faça o simples. Tem a frase que a gente fala, menos é mais. Então não inventa. Não inventa, porque ele traz. Primeiro, ser amigo dos caras. Ele tem um grupo na mão. O grupo é bom. O Rodrigo Caetano é bom dirigente. O Atlético é bem comandado. Então ele não invente. Que não seja um Sampaoli, que é só ele que manda, só ele que resolve. Faça o simples. Faça esse grupo jogar. Porque dentro de campo os caras resolvem. O time do Atlético é muito bom. O time do Atlético tem tudo para ganhar mais esse 2022. Tem grandes competições aí. Cabe ao novo treinador aí dar sequência. Não tem que fazer um trabalho que o Cuca fazia, sabe? Não, cada um trabalha de um jeito. Mas tem tudo para dar certo, porque o time é muito bom, o grupo é bom. E eu vi coisas aí também, e ouvi, né, do Diego Costa aí, foi bom ter ido embora. Era ia acabar sendo a batata boa de tudo no saco. Que um pega nos outros. Então foi boa a saída do Diego aí. O Atlético trabalhou bem, ó. Agora, chegou aí o Godin para o lugar do Júnior Alonso. O Atlético tenta o Edenilson lá no Internacional, mas não está fácil. O Inter já perdeu outros jogadores, não quer abrir mão do Edenilson. Tem uma notícia da imprensa argentina que o Pavon, atacante Pavon do Boca Juniors, pode estar a caminho do Galo. Até para suprir a falta do Diego Costa, me parece. Mas já tem também o Ademir, né, que veio do América. O Guilherme Castilho, que estava no Juventude, foi muito bem. Passa a ser talvez o reserva imediato do Nath Fernandes. O Vitor Mendes, zagueiro, deve ser aproveitado no grupo. Ainda tem jogadores que podem sair. O América de Cali, que é o Savarino. Tem time dos Estados Unidos querendo o Arana. Mas o Atlético vai tentar manter esse grupo aí. É um grupo já mais ou menos pronto para 2022 ou ainda falta muita coisa, Renato? Pensando em Flamengo, em Palmeiras, em Corinthians, em São Paulo, times que também estão muito competitivos. Grupo pronto e olha o nível das contratações. Godín, que é zagueiro, capitão da seleção do Uruguai, né? O Silvio Edenilson do Inter, bom meio campo, demais. Então, olha o nível da contratações do Atlético. Saiu o Júnior Alonso, saiu o Diego Costa, mas estava o Palmeiras e outros jogadores. Eles não vão sentir falta nenhuma desses que saíram. Então, o Atlético se mantém. Já terminou o ano muito bem e está se reforçando. Para mim, está no caminho certo. Então,
está na mão aí do técnico, do Antônio Mohamed, aí do Argentino. Né? Um grupo desse, com o reforço chegando, eu acho que está no caminho certo. Ó. Brigar com o Flamengo, com o Palmeiras, pelo contrário. Eu acho que os outros é que vão brigar com o Atlético. Flamengo, Palmeiras, Corinthians, São Paulo, se reforçando. E, para mim, o Atlético já está no topo do futebol brasileiro. Vamos ver se o Mohamed consegue, né? O El Turco, tem que ver como é que vai chamar o homem. Tem gente chamando ele de é louco, é louco. Não sei o que, que é, que vai, como é que vai chamar esse homem. Diga da entrevista, nós vamos saber. Do Vitor. E falou que ele já chegar e conversar com o Vitor. O Vitor é o gerente de futebol. Eu imagino que em algum momento lá na Cidade do Galo, lá no corredor, ele vai virar para o Vitor e falar assim, você tirou o pão da boca do diabo, hein, Vitor? Uma coisa mais ou menos assim, né? Isso, eu imagino o diabo dos dois. Agora, Renato, se ele fizer um trabalho no Atlético, que ele fez lá nos times do México, no Monterrey, no América... No próprio Tijuana, gente, o melhor jogador daquele time do Tijuana era o Riascos. E olha o futebol que o Tijuana jogava. Pode ser interessante, né? Ó, Bruno, envolve uma série de coisas aí. Se ele fizer o trabalho que ele fez no México, ótimo. Mas aqui no Brasil, a gente tem cultura de enfrentar treinador rapidinho, né? Então, 3, 4, 5 jogos aí, se não for bem, a própria imprensa já começa a falar. Ah, não, porque é muito complicado. É o que os treinadores do Flamengo passam depois da saída do Jorge Jesus. Vai ser complicado substituir o Cuca, porque o time estava jogando certinho, ganhou tudo. Então, vão sempre lembrar do Cuca, a não ser que o Antônio Mohamed chegue e faça um excelente trabalho, a equipe continue jogando ainda melhor. Então, tem que, senão a própria imprensa queima ele. Tem que dar tempo, tem que deixar ele trabalhar e eu também ser inteligente. Né? Na boa, ser amigo, né? Trazer o grupo para o lado dele, para dar liga, para dar um encaixe. Senão, complica. Ô, Luana, no vôlei tem esse tipo de coisa também? No futebol a gente fala muito do treinador ter que ter o grupo nas mãos, tem muita vaidade, tem muita questão interna. Às vezes, alguns atletas acabam tumultuando o ambiente. Será que no esporte especializado tem isso também? Ou no vôlei é mais fácil para controlar? Também, em muitos casos acontecem bastante. É igual o Renato falou, acho que tem que dar liga, né? O treinador, a comissão técnica com os atletas. É, no vôlei, assim, a maioria dos técnicos dão muita, às vezes, dão muita liberdade, assim, né? Ter agir, ter tomar decisões ali, em certos momentos. Mas o técnico, ele... É, a maioria das vezes é incisivo, então tem que dar certo, ele tem que ter uma boa relação, senão fica muito claro, né? Fica muito exposto que não está ali no mesmo ritmo, né? A CT e os atletas, então acontece bastante, principalmente em time grande, né? Que são mais visibilizados e tudo mais, acontece bastante, sim. É, falando de Copa São Paulo, né, de futebol júnior, o Cruzeiro ontem eliminou o Bragantino por 1-0, avançou para a terceira fase. O América já havia eliminado o Atlético Paranaense nos pênaltis, também avançou, mas o Galinho ficou no meio do caminho, perdeu para o Mirassol por 3-1, foi eliminado. Então agora nós temos América e Cruzeiro, né, os representantes de Minas nas oitavas de final, que aliás já começaram, o Botafogo, por exemplo, está jogando agora, e está vencendo o Taubaté por 1-0. Hoje, deixa eu colocar o óculos aqui, agora. Não tem jeito. Hoje, às 18h30, o América enfrenta o Falcon, lá em São Carlos. 18h30, horário. O Cruzeiro joga sábado, 19h, lá em Itapira, contra o Retrô, que é lá de Pernambuco. Então, é a fase de oitavas de final da Copa São Paulo. Cruzeiro e América representando o futebol mineiro. E por falar em Cruzeiro... A gente tem uma entrevista aí com o atacante Edu, contratado pelo Cruzeiro junto ao Brusque. Foi o artilheiro da Série B do Campeonato Brasileiro no ano passado. Edu, que chega cotado para ser o dono da camisa 9 da equipe estrelada. Vamos ouvir.
Fala, Nação Azul, aqui é o Edu. Inscreva-se no canal do Cruzeiro no YouTube e ative as notificações. Tamo junto. Edu, Sulimar Silva, na Rádio Inconfidência e na Rede Minas de Televisão. Essa impressão que você tem nos primeiros dias de trabalho do Paulo Pezzolano, um trabalho muito intenso, é para você, que é um jogador finalizador de jogadas, atacante ali na frente, como é que você entende que isso pode melhorar ainda o seu desempenho no Cruzeiro este ano? Boa tarde. Então, a gente tem feito, né, muitos treinos, né, bastante intensidade, é o que o Paulo mais cobra a gente, tanto no trabalho com bola, quanto no trabalho fora, né, com o Gonzalo. Então, a gente tem essa mentalidade, né, a gente está abraçando essa mentalidade do Paulo para que a gente possa fazer uma grande pré-temporada. Até agora o trabalho tem sido impecável e acredito que isso vai agregar muito na nossa forma de jogar, né. Então, dos últimos anos, o Cruzeiro não teve muita oportunidade de fazer uma pré-temporada tão longa. A gente está sendo privilegiado, isso é muito importante para que a gente possa, né, aguentar os ritmos de jogos que a gente tem para enfrentar no Mineiro, Copa do Brasil, Campeonato Brasileiro. A gente sabe o quanto é desgastante e creio que eu me preparando da forma como eu estou me preparando, me condicionando, me aperfeiçoando, né, porque eu não tinha feito uma pré-temporada ano passado, creio que isso vai acrescentar muito no meu futebol, no meu desempenho. Então, eu tenho me preparado bastante junto com meus companheiros para que a gente possa fazer um grande ano. E se Deus quiser, essa forma de jogar muito, muito intensa possa me facilitar e facilitar a vida dos atacantes ali na frente. Edu, Samuel Venâncio, da Rádio Itatiaia. A gente tem percebido você valorizando cada dia que está aqui no Cruzeiro, na Toca da Raposa 2, a cada treinamento, e sempre agradecendo por isso. Como que você tem vivido esses dias aqui, desta grande chance que você recebe na sua carreira? Muito obrigado. Boa tarde, Samuel. Então, estou vivendo um sonho, né, cara? Então, procuro desfrutar dele da melhor maneira possível, desde a hora de acordar até a hora de dormir. Eu tô vivendo 10 dias aqui dentro da Toque, cara, é a fase mais magnífica que eu já vivi na minha vida, cara. Tudo pra mim tá sendo um aprendizado muito grande. Eu procuro aprender o máximo que eu posso em todas as áreas, em todas as situações que eu tenho passado aqui dentro. E eu tô, palavra certa é essa, eu tô desfrutando desse momento que Deus, né, me proporcionou, fruto do meu trabalho, da minha dedicação. Eu esperei muito por uma oportunidade profissionalmente jogar num grande clube como o Cruzeiro, e estou me preparando muito, muito focado, muito, muito determinado em tudo que eu tenho para ajudar o Cruzeiro a levar alegria ao torcedor e a, se Deus quiser, conseguir o nosso maior objetivo, que é retornar à Série A. Tá aí, portanto, o atacante Edu. Ô, Renato, vou deixar você à vontade aí para falar do Cruzeiro. O que você tá achando? Aquela entrevista do Ronaldo, as mudanças, saída de jogadores, outros atletas com custo-benefício melhor para o clube chegando. Dia 26 já tem estreia do Campeonato Mineiro contra o RT do Mineirão. E aí? Pintou uma luz no fim do túnel? Qual que é a sua sensação nesse momento? Infelizmente, os cruzeirenses que nos assistem, a minha sensação é de desânimo. Não é que pintou uma luz no fim do túnel com a chegada do Ronaldo. Primeiro, voltando lá atrás. Eu acho que desde que o clube do tamanho do Cruzeiro não vale 400 milhões. Eu como presidente, eu falo minha opinião, eu trocaria pelo menos pela dívida. A dívida hoje é de quase 1 bilhão. Então, coloque esse dinheiro no clube. Não adianta 40%. Não vai resolver muita coisa. E o Ronaldo chegou com a equipe dele, reduzindo salários, dispensando, demitindo, né, e já causou um mal-estar com a saída do Fábio. É claro que lá dentro, quem está lá dentro sabe das condições do Cruzeiro, que são horríveis. É terrível. O Cruzeiro, com orçamento, pensando em ganhar, já iria ficar no déficit devido 30 milhões desse ano. Porque um gasto de 90, onde ele iria receber 60. Aí depois, eu ouvindo outras equipes, rádio, internet,
durante essa semana, iria receber 60, mas já recebeu. Então, esse adiantado de 60 milhões, o Cruzeiro já gastou. Então, o Cruzeiro não tem de onde tirar dinheiro. Então, o Ronaldo vai ter que colocar mais dinheiro. Então, ele está dispensando, ele está reduzindo salários, a imprensa falou, a torcida brigou, a saída do Fábio é uma dessas, desses casos aí, mas o buraco é muito maior do que se imagina. Então, eu não acredito que o Cruzeiro suba para a Série A esse ano. Acho o cenário ainda muito ruim. O Cruzeiro não... Eu acho. Não sobe de novo. O Cruzeiro não tem... O Ronaldo não quer... Ele quer equacionar a dívida. Ele quer sanar o problema. Ele não vai trazer jogador caro. Ele não vai trazer jogador de 300, 400 mil por mês. Pelo contrário, ele está dispensando. Então, vai ficar um time mediano. Infelizmente, vai virar um time de Série B. E o Álvaro, opinião minha, mas acredito que uns 3 anos ainda é de luta, viu? O Cruzeiro não sobe para a Série A, não tem de... o Ronaldo não vai injetar milhões no Cruzeiro, não vai fazer bobagem, trazendo jogador caro, e se não montar um time bom, não sobe. Por isso que eu acho que não vai subir. Ele quer sanar os problemas. É muito a dívida, é muito... vamos usar um termo que o brasileiro fala, enfiar a mão no Cruzeiro muito. É muita mamata, diretor ganhando, conselheiro ganhando. Primeiro, ele vai acabar com isso aí. É lógico que o futebol manda muito. A torcida espera um bom time. Acho muito difícil. Para mim, o Cruzeiro não sobe. Complicado demais, né? Vamos torcer para que ocorra uma reviravolta aí, mas realmente não é brincadeira, não. Olha, antes de despedir aí do Renato e da Luana, deixa eu me falar aqui da Faculdade Avance, que tem parceria com o Tempo Esportivo, uma instituição de ensino super tradicional. Faculdade Avance tem parceria com o Uninter, gente. A Uninter é lá do Paraná, mas tem polos em todo o Brasil. É a maior instituição de ensino à distância do país. Mais de 40 cursos de graduação e de pós-graduação. Realmente uma coisa incrível. E tem preços diferenciados, flexibilidade para assistir às aulas, fazer as provas. Quando você se matricula lá na Faculdade Avance, na hora você já ganha um curso de inglês inteiramente grátis. E eu passo aqui de novo o endereço da Faculdade Avance em Sete Lagoas. É um novo endereço, desde o final do ano passado, Avenida Secretário Divino Padrão, número 11, no centro de Sete Lagoas, ali pertinho da rodoviária. Um abraço especial vai para o meu querido amigo Carno Guedes. Renato e Luana, foi ótimo fazer o Tempo Esportivo com vocês, acho que foi um programa muito legal. E a Luana, se quiser voltar outras vezes, será um prazer. De repente, vira até a nossa comentarista aí de esportes especializados, hein? Grande abraço para vocês dois e muito obrigado pela presença. Eu te agradeço, um abraço pela oportunidade de novo. Prazer fazer esse programa toda sexta. Um grande abraço a quem nos assiste e desejo a Luana cada vez mais sorte, sucesso, vitórias. Tem um ano de 2022 aí maravilhoso, um novo clube, seleção brasileira. E vou pedir a Luana, quando ela quiser, mandar um vídeo para mim, resultado de jogos dela, pode mandar que a gente vai mostrar aqui tranquilamente. Prazer, muito obrigado, Luana, que as portas estão abertas para você. Viu? Eu que agradeço toda a receptividade aí, agradeço, foi um prazer. Pode deixar que voltarei mais vezes, estarei por dentro aí. Todos os assuntos. Obrigada. É isso aí, gente. E assim nós vamos encerrar o Tempo Esportivo desta sexta-feira. Esse programa vai ao ar em reprise às 7 da noite e no sábado, né, em horários alternativos. A você, muito obrigado pelo carinho da audiência. Paz e harmonia no coração. Fiquem com Deus e até segunda-feira com mais um Tempo Esportivo. Obrigado. Valeu, gente.